Estamos de volta com o nosso programa da comunidade. A pessoa vai correndo bem ali, depois volta toda despenteada. E ainda briga com a banda que tá aqui, né? Você que tá do outro lado, mande seu recado, mande sua denúncia. Cadê o nosso Facebook? Tem como a gente dar uma olhadinha no Facebook? Gente, como é que ninguém me viu assim? Chevena, vem, volta aqui, Chevena. Volta aqui, chefe. Olha isso aqui, Flávia. Ninguém vê, ninguém percebe, ninguém corrige. Gente, que horror, meu Deus. Sou toda despenteada. Daqui a pouco a gente vai voltar no Facebook para saber de você que está aí do outro lado e você que está ligado com a gente ao vivo pelo Facebook, pelas nossas redes sociais. Se você já conversou com seus filhos sobre o desafio de muito mau gosto, o desafio quebra-crânio. Daqui a pouco a gente vai conversar sobre isso. Daqui a pouco também a gente vai vir com a Elaine Castro, que está em uma unidade de saúde, para falar também sobre as últimas ocorrências e acontecimentos nas unidades de saúde. 11 horas e 57 minutos. Olha só, hoje é quarta-feira e é dia do quadro da saúde. Saúde nota 10, põe no ar. Você já ouviu falar de uma doença infecto-contagiosa chamada clamídia? É uma doença que é transmitida por meio de relações sexuais e a gente fez uma reportagem especial nesse momento de carnaval e que todo mundo quer sair, brincar, se divertir e nem sempre está usando o preservativo ou os métodos para poder se defender de doenças infecto-contagiosas e principalmente sair do carnaval com saúde. Vamos acompanhar na reportagem. SBT Amazonas Folia, TV em Tempo, Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja, tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical, quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus e Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. Há quem diga que o ano só começa depois do carnaval, mas começar 2020 com uma doença sexualmente transmissível com certeza não é o objetivo de nenhum folião. Por isso é importante se prevenir e saber algumas curiosidades sobre certas doenças. Agora nós vamos falar um pouco mais sobre a clamídia, falar sobre o que é a clamídia, sintomas, causas, prevenção e muitas outras curiosidades para você ficar curtindo o carnaval em segurança. De acordo com dados da Organização Mundial da Saúde, todos os dias são registrados aproximadamente 1 milhão de casos de infecções sexualmente transmissíveis curáveis em todo o mundo. E uma das mais comuns é a clamídia. A clamídia está dentro dos agentes que podem causar infecções sexualmente transmissíveis. Então, a principal manifestação clínica é o corrimento genital. As ISTs são mais comuns em pessoas de 15 a 49 anos de idade. As infecções atingem geralmente os órgãos genitais, podendo afetar também a garganta e os olhos e causar dor durante o sexo. Não só a clamídia causa isso, né? Além disso, a clamídia, de maneira geral, ela pode causar também conjuntivite, pode causar infecção de garganta, pode causar até pneumonia. Então é uma bactéria, é um agente muito frequente e as pessoas precisam adotar medidas de prevenção. Então, no caso de prática do sexo com preservativo, nas gestantes, ter um pré-natal, fazer o pré-natal, acompanhamento com a equipe de saúde. Preservativo, ele dá em qualquer idade, desde que começou a vida sexual já está com risco. Exato. Iniciou a vida sexual, tem que ser com preservativo, né? Porque é a única forma de quem tem a vida sexual ativa de se prevenir de infecções sexualmente transmissíveis. E a clamídia está dentro desse contexto. Como é que a pessoa percebe que ela está com essa infecção? Então, a pessoa, no caso de uma infecção sexualmente transmissível por clamídia, é o corrimento, né? Então, o corrimento, tanto no homem quanto na mulher, genital, especialmente na uretra, é uma coisa que chama atenção e que deve fazer com que a pessoa procure a unidade de saúde mais próxima. Mas nem todo corrimento é clamídia, então por isso que precisa procurar o serviço de saúde. Se a infecção não for tratada, a situação pode ser ainda pior, chegando a causar infertilidade e facilitando a contaminação por HIV. A principal dica para evitar esse tipo de problema e curtir o carnaval com segurança é não esquecer de usar preservativo. SBT Amazonas Folia, TV em Tempo, Carnaval de Rua. Oferecimento
Mercado Tropical Multiloja, tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical, quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus e Governo do Estado do Amazonas, quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. E agora eu quero pedir que você que está acompanhando o programa da comunidade, faça suas perguntas, tire suas dúvidas pelo nosso WhatsApp. A gente está conectado com você pelo 993-27-6649 e estamos recebendo hoje aqui nos nossos estúdios o Dr. João Catarino Dutra Júnior, que é ginecologista e obstetra e vai falar com a gente sobre essas doenças infecto-contagiosas que são comuns aí em época do carnaval, em outras épocas do ano, mas é impressionante como na época do carnaval o pessoal parece que despiroca, né? Fica doido assim, não quer saber de nada, arrisca a vida e é uma roleta russa. Um bom dia para o senhor. Boa tarde, aliás. Boa tarde, boa tarde, doutor João. Então, muito interessante você falar de época, né? Realmente, se acaba, a gente acaba valorizando, ouvindo mais em prevenção, falando mais de doença sexualmente nesse período. É, isso provavelmente, né, na verdade, ocorre pelo aumento da incidência em decorrência das pessoas acabarem diminuindo um pouco a prevenção. Talvez por envolvimento com bebida alcoólica, as pessoas perdem um pouco a noção do perigo, exatamente, e acabam se expondo mais, né? E aí vem o contato com essas infecções, que na verdade elas estão aí durante o ano inteiro. A prevenção ela deveria ser contínua. A propaganda em relação à camisinha, à prevenção, isso deveria ser o ano inteiro, com a mesma intensidade, porque essas doenças, elas estão presentes e trazem muitas complicações para as pessoas, né? A gente está falando hoje de clamídia, é uma doença que, sinceramente, a gente lê muito, tenta se informar muito, mas a Dani que escolheu aí o assunto e fez a produção, a Daniele, e é uma doença que eu, sinceramente, não me é muito comum. A gente ouve falar de cândida, ouve falar até de gonorreia, que é uma doença que também é bastante dolorosa, mas clamídia é uma doença que eu não tinha escutado muito, não é muito corriqueira. Ela é comum, ela é mais comum nessa época de carnaval, ela aparece, o senhor falou que ela aparece o ano inteiro, mas é muito comum aí durante o seu dia a dia, por exemplo, de consultório? É sim, ela é muito comum. Provavelmente não se fala muito porque ela não tem um quadro clínico muito específico. Né? Como até foi falado, a manifestação é um corrimento, sendo que, dependendo da pessoa, né? Por exemplo, as mulheres elas são muito mais assintomáticas, então ela pode estar com a infecção e não manifestar nenhum sintoma, nenhum sinal, principalmente pela própria anatomia feminina, né? O colo do útero, que é o local onde essa bactéria se instala, ele está ali escondido, ela não está visualizando diferente do que ocorre no homem. Então, geralmente, essas infecções, elas são, elas acabam manifestando, né, sinais e sintomas mais no sexo masculino, por ele poder visualizar e sentir ali ardência no local, e isso acaba fazendo com que a companheira, né, ou a parceira seja chamada para tratar, mesmo ela estando assintomática. E qual é a diferença, por exemplo, da clamídia para a cândida nas mulheres e da clamídia para a gonorreia nos homens? Porque então, tem uns sintomas parecidos. Sim, diferencia um pouco em relação à gonorreia. Até porque a clamídia e a gonorreia são duas infecções bacterianas. Sim. Né? Elas causam uretrites no homem e cervicite na mulher. Cervicite é a infecção no colo do útero da mulher. Uhum. E uretrite é a infecção na uretra, né, no homem. Então, normalmente, a infecção por gonococo, pela gonorreia, ela manifesta um corrimento purulento, amarelado, né, com aspecto de pus. Já a clamídia, há uma secreção mais clarinha, parecendo um catarrozinho, um muco. Então, essa é a diferença básica. Mas, muitas vezes, existem outras uretrites, outras infecções que não são por essas bactérias, que podem confundir. Então, é muito difícil a gente olhar o aspecto da secreção e dizer você está com gonorreia ou você está com clamídia. É muito difícil. Qual é o exame que você é feito para diagnosticar? Existem sim exames, né, que são feitos do local, coleta do material. Manda, né, para o laboratório. Laboratorial, né, feito coleta da secreção. E existem exames também que são feitos pelo sangue. Exames de sangue. Isso. Tem perguntas dos nossos telespectadores, nossa equipe de reportagem foi às ruas. Vamos ouvir a primeira pergunta. Solta para mim. O recém-nascido pode ser infectado? Recém-nascido sim, pode ser infectado? Sim, é uma das preocupações em relação à saúde pública, exatamente a contaminação,
né, durante o trajeto, durante o canal de parto dessa mulher que está com a clamídia ou com gonorreia, de contaminar o olho do bebê. E ficar, perder a visão, fica e perder cego a visão. O bebê, né? Por essa razão que é feito, não sei se as mães chegaram a observar, quando o neném nasce, passa o iodo, né? Aquela substância, um nitrato de prata, é pingado no olhinho do bebê e elas veem aquela, tipo uma máscarazinha, né, nos sim. olhos, exatamente para prevenir essa infecção. É nitrato de prata, não isso. é iodo. Não. Não. Porque a gente vê amarelinho, aí a outra que ignorante, né? Muito, muito ignorante, na verdade, não. Né? Acaba vendo amarelinho achando que é iodo. Não é. É chamado de QED, né? Esse tratamento. É dentro do olho? Pinga mesmo? Pinga. Dentro do olho. Uma gotinha em cada olho. Nenhum. Sempre é um problema. Tanto nos meninos quanto nas meninas. Meninas. Né? Vamos para a próxima pergunta. A clamídia é mais comum em homens ou mulheres? A pergunta deve ser: a clamídia é mais comum em homens ou mulheres? Em ambos. Não há uma diferença. Né? A gente sabe que as mulheres, elas são muito mais vulneráveis às infecções sexualmente transmissíveis pelo fato de elas receberem, né, pela própria anatomia, elas terem mais contato com a secreção, tá? Diferente do homem. Então, as mulheres recebem esperma, a secreção peniana, né? E geralmente nesse material há uma quantidade grande de bactérias, de vírus. Então, as mulheres são muito mais vulneráveis, a gente costuma falar dessa maneira. Tem mais uma pergunta, né? Antes de eu chamar a próxima pergunta, rapidamente, queria pedir que você participasse também, mandar a sua pergunta pelo nosso WhatsApp, 993-27-6649. Produção, se tiver alguma pergunta pelo WhatsApp, vamos dar um jeitinho aqui para a gente poder atender quem está em casa também com dúvidas. Afinal de contas, o ápice do carnaval mesmo é fim de semana agora, que vai ter o desfile, que vai ter a nossa banda do Educandos, que vai ter feriado, todo mundo vai virar dia e noite, vai virar bicho, né? Vai virar dia e noite, vai virar vampiro, vai virar lobisomem, vai virar tudo isso. E vai voltar, não sei se vivo, mas vai voltar bem, na quarta-feira vive bem, espero, se arrastando, igual um zumbi, porque vira um zumbi também, né? Vamos para a próxima pergunta, vai. O que a pessoa deve fazer se acha que tem a doença? Então, ele deve procurar o serviço de saúde, porque tanto a infecção por clamídia como gonococo são infecções bacterianas, que são curadas, né? A gente vai usar um antibiótico específico para cada uma delas. E o que é importante é, geralmente, vem uma pessoa, né, ou o homem ou a mulher, buscar o atendimento. Agora, é muito importante, para a gente poder quebrar a cadeia de transmissão, abordar sempre o casal ou os outros parceiros, né, dependendo da situação. A gente pergunta com quem você teve contato nesses últimos dias e aí a gente tenta administrar essa situação e atender todos esses contatos, para a gente poder quebrar a cadeia de transmissão. E outra coisa, é muito importante que as pessoas procurem o médico, porque a infecção bacteriana não resolve, doutor, me corrija por favor se eu estiver errada, né? Não resolve esperando, não. Bactéria não morre assim, bactéria morre com antibiótico. Então tem que tomar antibiótico e fazer todo um tratamento, né, doutor? Exatamente, porque se essa infecção se prolonga, aí as complicações acontecem com mais facilidade, né, se você não tratar imediatamente. Quais são os outros cuidados que as pessoas precisam ter nesse período de carnaval? Com principalmente as meninas que ficam às vezes muito tempo pulando, suando e tudo. O que é que o senhor recomenda para as meninas e para o senhor ginecologista, mas aí o senhor é médico, antes de ser ginecologista, o senhor formou Exato. E tudo, né, 6 anos na faculdade. O que é que o senhor recomenda para poder manter a saúde das partes lá, da genitália, né? Existe uma infecção que não é considerada sexualmente transmissível, que é a candidíase, né, e ela... O fungo, ela é causada por um fungo e ele gosta exatamente do ambiente quente e úmido. Manaus já é uma cidade muito quente, muito úmida. Então, nesse período, às vezes as pessoas saem, passam o dia inteiro com aquela mesma roupa, né, suada. Tem mulheres que já têm uma certa sensibilidade à cândida e têm várias crises durante o ano. Tem pessoas que não têm e costumam manifestar nesse período pelo fato de permanecer muito tempo com a mesma roupa, com a umidade, né, às vezes molhada. Então, se cuidar em relação a isso e, principalmente, usar camisinha nas relações sexuais. Porque a única maneira de se prevenir as doenças sexualmente transmissíveis é o uso do preservativo. Né? Desde quando se preocupou mais em relação a isso no início da epidemia da AIDS, se fala bastante em usar o preservativo para a prevenção das doenças. É porque todo mundo só pensa em HIV. Né? HIV é uma doença que vai ficar com a pessoa a vida inteira. Hoje em dia, com a tecnologia, com medicamentos, a pessoa consegue ter uma sobrevida muito maior do que aquelas pessoas que têm hipertensão,
às vezes morre da hipertensão, de um derrame, né? Não da hipertensão, que a hipertensão não mata, mas as doenças, né? Morrem por causa das doenças que são decorrentes, como derrame e tudo. E a pessoa com HIV consegue ter uma vida com bastante qualidade. Mas a gente também está falando de crianças, de filhos, de controle de natalidade, de tudo isso. Então é imprescindível que se use preservativo antes de mais nada. Tem que ter algum cuidado com o preservativo? Pode deixar no bolso? Tem problema com calor? Tem alguma coisa assim, não? Tem sim, ele tem que ser guardado em local adequado, né? Não sofrendo a luz do sol diretamente, tem que verificar se ele não está ressecado. E a colocação é muito importante, né? A gente ouve muitos casos das pessoas dizerem que a camisinha estourou, que a camisinha rompeu. Elas são muito bem testadas, né? Agora, quando ela é mal utilizada, principalmente durante a colocação, elas podem romper. Então tem que lembrar de retirar o ar, né? Porque dois corpos não podem ocupar o mesmo espaço ao mesmo tempo. Então, se vai colocar a camisinha, aí soma o ar mais o volume peniano, ela vai acabar estourando. Então, tem que realmente ter esse cuidado. Não tem nenhuma pergunta que se salve no Facebook, produção? A produção está dizendo que tem pergunta no Facebook, mas que está pesada. O assunto é meio complicado de se lidar, né? É um assunto difícil de se lidar. Mas vamos tentar. A pessoa pode ter algum tipo de contaminação na cavidade bocal por causa do sexo oral? Sim, então... Sexo oral? A pessoa tem que ter... Na garganta? Alguém pode ter inflamação de garganta por causa do sexo oral? Pra lá, né? Ninguém imagina. Pode sim, porque é uma mucosa, né? A mucosa, ela sofre lesão muito facilmente. Um beijo, né? Qualquer trauma que ela tiver, qualquer ferimento, às vezes microscópicos que ela nem está sentindo, ela tem que evitar, ela tem que ter o cuidado. Então fez um tratamento odontológico, fez algum procedimento que tem algum tipo de lesão, alguma perda de substância, né? Algum que possa ser uma porta de entrada para uma infecção, ela tem que se prevenir em dobro. Doutor João, muito obrigada por ter vindo. Pior de fazer as perguntas é ouvir o pessoal lá dentro gritando no meu ouvido, gente. É terrível. Não é fácil. Só quer ouvir um pouquinho também? Não, né? Deixa pra lá. Deixa um conselho, por favor, senhor, como médico aí, pra ninguém aparecer depois do carnaval lá no seu consultório cheio de doença. Porque médico, gente, ele quer ganhar dinheiro, mas não quer que o mundo adoeça, não, né? É melhor prevenir do que remediar, né, doutor João? Exatamente. É um dos papéis nossos, é exatamente a prevenção. E é muito importante falar que a prevenção em relação às doenças sexualmente transmissíveis, como de todas as outras doenças, é muito importante. Porque as pessoas hoje acabam diminuindo ou subvalorizando o problema que são essas doenças, pelo fato, como você mesmo falou, das muitas terem tratamento, um controle. Na verdade, é um controle melhor da doença. Mas as complicações existem, né? Então, a gente quer evitar essas complicações. No caso das infecções bacterianas, gonocócica ou clamídia, as mulheres elas podem ter infertilidade, né? Porque vai causar um processo inflamatório na pelve e levar a uma infertilidade. Muitas vezes, até obstrução das trompas e ocasionar uma gravidez nas trompas. Então, é uma situação de emergência, o paciente chega no hospital com sangramento dentro da cavidade pélvica, a gente vai ver que foi uma gravidez tubária. Qual a causa? Infecção pélvica, provavelmente por uma doença sexualmente transmissível. Então, pensar que, apesar de muitas terem tratamento, né, a prevenção é muito importante para evitar essas complicações. Tá? E, principalmente, tem vida depois do carnaval, gente. Ninguém tem que se acabar por causa do carnaval, são só alguns dias do ano. Vamos viver a vida inteira feliz, tranquilo. Ninguém vai ter que se matar no carnaval, não. Virar zumbi, essas coisas todas. Obrigada, doutor João, tá bom? Obrigado. Muito obrigada por ter vindo hoje aqui, tá? Obrigado também. Se eu passo lá no Suíço, tem um pessoal querendo fazer umas perguntas para o senhor. Pode também. Deixar. Procure o Gesiel. Gesiel teve um episódio complicado ano passado, deixa para lá. Vamos lá, Elaine Castro continua falando mentira. Gesiel gritou aqui no meu ouvido. Sai daí, doida. Nega, brincadeira, nega, esposa. Brincadeira, nega. Né? Deixa para lá. Elaine vai estar lá na Policlínica e vai trazer mais informações de saúde para a gente. Vai, Elaine! É isso mesmo, Márcia. Nesse carnaval, o pessoal aqui da Policlínica Gilberto Mestrinho vai trabalhar bastante. Isso para dar andamento na fila do CISREG. Eu estou aqui com a Maximina Malagueta, que é a diretora da unidade. Maximina, essa é uma novidade, né? Sim, a gente vem trazendo esse movimento porque é uma preocupação do governo trabalhar com essa fila reprimida, desses pacientes que estão aguardando na fila. E aí a gente resolveu, nesse carnaval, otimizar a estrutura do Estado para ofertar essas consultas, esses exames
que estão esperando há mais tempo. Então a gente vai estar trazendo aí consulta em cirurgia ginecológica, nós temos exames de ultrassonografia, risco cirúrgico, né, e consulta em fonoterapia. Então, também nós teremos o nosso centro de testagem rápida, que vai trabalhar com as principais demandas aí de quem quiser fazer teste para HIV, sífilis, hepatite virais, B e C. A gente vai estar com toda a equipe do nosso CTA aqui preparada para atender a população. Agora, lembrando que é na sexta-feira que começa os atendimentos até a terça. Isso, começa sexta-feira e nós vamos até terça-feira de carnaval, até às 18 horas, trabalhando aqui para atender as pessoas. Ou então, você que está na fila do CISREG, a Policlínica Gilberto Mestre Pinho vai estar ligando, inclusive, para quem está na fila. Então, é bom ficar atento, você que está em casa e está na fila do CISREG, para consulta e exames, né? Isso. Na verdade, essa ação a gente já começou ontem, a gente já está ligando a semana toda para todas as pessoas para estarem comparecendo, né? Justamente para respeitar essa questão da fila de regulação. Então, a gente vai estar ligando e dizendo o horário e o dia que a pessoa vai ter que estar aqui. Parabéns pela iniciativa, viu? Obrigada. Ou seja, você que está na fila do CISREG, não esquece, fica atento com o seu telefone, fica atento aí no seu telefone de casa, no seu celular, porque a Policlínica Gilberto Mestrinho vai estar fazendo esses atendimentos aí durante o carnaval. É um intensivão, é uma operação praticamente, né? Que é para agilizar aí, para você não continuar ficando muito tempo na fila. Portanto, fica atento, Márcia, para não dar bobeira e perder, né, o seu exame, a sua consulta, porque serão adiantadas com esse mutirão. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Elane Castro. Muito obrigada pelas informações de saúde que a gente está trazendo para você. São 12h17. Quem vem agora aqui é o Emerson Santos. Tá pronto, Emerson? Vai, Emerson, Minuto Oferta. Eu estou diretamente da Direcional, Márcia e telespectador ao vivo, diretamente aqui do Shopping Suma Uma, para te dar uma dica importante para você. O seu sonho não tem preço. Isso mesmo, principalmente para você que quer dar o conforto para toda a sua família. Eu estou aqui na Direcional, cheio de oportunidades para você realizar o sonho da sua casa própria, o sonho de ter o seu canto, ter o seu apartamento. A Shirley está aqui, é a coordenadora de vendas e vai te dar muitas dicas para você não perder essa oportunidade. Tudo bom, Chico? Tudo jóia. Maravilha recebê-los mais uma vez aqui, pessoal da SBT, oi, telespectador. Então, estamos aqui conhecendo o espaço, né, do nosso bairro planejado, que é o Jardim Manaus, nosso condomínio, que é o Parque Vila e Jasmin, aqui da loja do Sumão, uma nossa loja. A gente tem um decorado, é um condomínio completo, apartamentos de 2 quartos, tem opção de garden, facilidade de pagamento. Semana passada a gente estava parcelando a entrada em 48 vezes, essa semana é campanha especial, entrada parcelada em 60 vezes, hein, Emerson? Que maravilha! Olha só, os realizadores de sonhos estão aqui te aguardando nesse final de semana, hoje também, para você realizar o teu sonho, para você comprar o seu apartamento. Você precisa, você quer dar o conforto para sua família. Meu amigo, chegou a oportunidade, que nós temos facilidades também, não é isso? Sim, a gente parcela a entrada, a gente parcela registro e TBI. A nossa equipe de vendas, como vocês podem ver aqui, toda preparada, credenciada, pronta para fazer o melhor atendimento na aquisição do apartamento, né? E vamos olhar mais um pouquinho a nossa loja, nosso decorado, mostrar aí para o telespectador, né? Isso mesmo, vem comigo, deixa eu te mostrar. Eu sempre gosto de conhecer e mostrar para vocês esse decorado, porque eu já me apaixono pelo corredor. Por aí são os apartamentos, senhoras e senhores, que tem um corredor gigantesco, né? Quase sem fim um corredor. Só que os produtos da Direcional, os apartamentos da Direcional, é aproveitado cada centímetro do apartamento. Isso é importante, né? Sim, sim, é uma planta muito bem pensada, pensada no conforto, na praticidade. E aí, como eu te falei, né, a gente tem apartamentos de 2 quartos, tem opção de 1 quarto também, tem as opções de garden, são 2 tipos de apartamento garden, um de 13 metros, o outro de 15 metros. Então a gente convida o cliente para vir aqui conhecer o decorado, trazer a documentação, fazer a análise de crédito e aproveitar essa campanha especial da entrada parcelada em 60 vezes. Maravilha, muito obrigado, Shirley. Ótimas vendas para você nesse carnaval de oportunidades. É o Bloco das Oportunidades aqui da Direcional do Suma Uma Park Shopping. Seguinte, nós vamos pro intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta com o programa da comunidade. Não sai daí não, que hoje tá especial. Se não, eu te reino, viu? Daqui a pouco a gente volta.